muy suelta, se suelta, por supuesto. ¿Ven? Suelta por fuera y ahora corre un neumático para acá. Mire, y la parte de acá, para que no quede como se dice chicoteando, esta partecita de acá, que puedes hacer, lo colocas ahí y lo colocas aquí entre medio. Está, sí, es que se ajusta ahí. Sí, lo puedes dejar aquí, pues. Aquí entre medio, ¿ven? Perfecto. Y ahí puedes hacerlo así. ¿Sabe por qué? Porque si no, para que te quede más ajustado, ¿ven? Primero y primero, entonces. Sí, si quieres, lo puedes colocar en el primero y primero. Ah, ok. Porque si tú le colocas, le acortas uno de acá después te va a servir y te va a cortar más. Sí. ¿Entiendes? Sí. Entonces, es primero de allá y primero sí, de acá. Sí, primero de acá. Incluso algunos cuando le queda más, le pueden colocar. Sí, se ha hecho de pie, ¿sí? Oi gente, a conta de hoje ficou cheia de neve. Olha que lindo! Eu não sei se vai aparecer, mas tá nevando. Ah, tá. É o coração dela. Olha lá. Mostra, Thiago, mostra a neve, vê se consegue mostrar. Mostra na sua mão. Caindo na neve. Ó, tá caindo aqui. Oi, Meme. Onde a gente tá? Como é que chama esse lugar aqui? Esquiosorno, Vulcão Osorno. Hoje é quinta-feira, dia 8. E aí, Ti? E aí? Hoje a neve tá dura. Hoje tá... nevou, né? Nossa, tá bem mais... gostosinho. Calma aí, fala de novo. Oi, gente. Antes de ontem a gente tava aqui. Mudou muito. Por quê? Porque nevou ontem. Faz o anjinho aí. Que anjinho? Deita e faz o anjinho. Tá. Eu não sei. Deita. Agora levanta. Não ficou nada. Credo. Vai, Melissa. Tá nevando. Normal, guarda ele.
lá naquele hangarzinho lá que tem. Não vai dar, senão vai. Mas tá nevando demais, tem que comer lá no hangarzinho que tem. Ah, mas não vai só fingir que tem? Melhor fazer no hangar. É nada. Oi! Tá nevando muito. Nevando demais, ó. A gente vai comer agora pra almoçar. Levando pra caramba, né? Tá mais bom. Tá bom? Ei. Tá comendo? Onigiri? Olha lá, meu, de novo. Me, tá acabando aí? Tá. Ah, meu. Tem três onigiris ainda. E aí, Ti? Tá bom? Tá realizando seu sonho de fazer piquenique na neve? E ali, ó. Canito maior nevasca. Eu não sei se dá pra ver nevando, mas tá tendo mais neve. Então vamos, vai. Ai, ai. E aí? Pode ficar? Médio. Legal. Galera. O que você tá fazendo, filho? Jogar no meu celular. Vai! Filmar aqui. Olha só. Não dá pra enxergar nada, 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 nada. O que, filha? Vai.